Então, gente, hoje amanheci com uma vontade extrema de comer um bolo de cenoura. Eu disse, vou fazer. Então aí eu fiz, usei meus ingredientes com todo carinho, com todo amor, coloquei no forno e fiquei esperando. E aí saiu essa coisa linda, bela, maravilhosa, deixei esfriar. E na hora que eu fui cortar, você não sabe o que aconteceu, meu Deus, você não sabe, imagina. Não imagina, eu vou te mostrar. Olha isso aqui. O que foi que eu fiz de errado? Me explique quem tiver a explicação, porque eu não sei onde foi que eu errei. Joguei tudo, acabou tudo. Olha aí a situação. Nunca aconteceu uma coisa dessa comigo. Gente, mãe do receita pra mim, por favor. Olha isso aí.